Mais 5 azeitonas aí pra gente. Muito obrigado. O Majestade Gamer, que sempre participa, eu tô pra falar isso há um tempão. Não sabia que é professor. Professor de quê? Igual de edição. É, eu fui professor na ETEC, jornalista Roberto Marinho. Fui lá que conheci o Tejada, inclusive. Fui lá que conheci o Tejada. Fui lá que conheci o Akira. Fui lá que conheci o AP. Fui lá que conheci Marina Presser, que trabalhou com a gente também. O Kenji foi antes, mas também foi em escola. Então. Tranquilo de gente, né? Foi mais de um ano, acho que um ano e meio, quase dois anos, dando aulas de edição por lá. E aí depois os meus workshops aí que eu pretendo retomar algum dia, então... Eu tô pra falar isso... Eu fui professor de escola pública. Eu fui. Recebi meu vale falar coxinha. Isso há muito tempo. É, Majestade é com J. Eita, mas peraí. E por que que você usa Majestade com G? Não, tô catando uma foto boa aqui, peraí. Continua, então, mais um pouquinho. Da primeira vez que eu li, eu fiquei incomodado, mas não falei. Aí depois você falou que você chama Victor, né? Até a gente ficou zoando, é Victor com C, Victor, tal, tal. E cara, e agora eu li teu nome aqui, eu lembrei na hora, falei, vou falar isso. Por que que você escreve de forma errada? Porque eu até entendo, gamer, se você é o rei dos gamers, gamer é o rei, mas Majestade com G. Pode soltar aí, Tejana. É, Tosti! O que é isso? Faz um combo aí, meu filho? Tosti! Eu já vou, é que eu, em um dos beats do Majestade, ele explicou o nome dele lá. Eu não li, eu só passei por aqui. Ah, negócio do Jota, do Gelo. É, ele explicou. Segue a explicação na net. O G no meu nome. É. Eu tive essa ideia há muito tempo, durante a aula de português sobre majestade, excelência, etc. Eu peguei o nome, só que eu tenho toque. Aí me incomodava o J no Majestade. Aí eu coloquei o G que me agradava mais. E outro fator é que eu poderia criar qualquer conta com esse nome sem problema. Já seria bem difícil alguém escrever como eu faço, que é errado, né? Majestade Gamer. E desde então, eu tenho usado esse link em tudo relacionado a games. Tá aí. Mas, não, eu entendo que você tem a sua justificativa e tal. É muito estranho você falar igual a palavra é assim, mas eu não gosto dela assim, não. Vou pôr outra letra. O problema, nessa história toda, o problema maior é que você vai ter que explicar isso aí pra todo mundo. Todo mundo vai falar que você tá errado. Esse é o problema. Vale a pena? É, se você não se importa em sempre explicar. Não sei qual é o tamanho do seu canal, mas imagina que ele fique gigantesco. Você vai ter que ficar explicando isso toda hora. Tejada, qual é o...